Eita, meu Deus. E fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo do canal Garagem do Ed. Eu tô aqui pra falar pra vocês, né? O último vídeo eu fiz uma viagem e vocês não sabem o que aconteceu lá. Tipo, como esse carro ele já é baixo e ele ainda tá com as molas esportivas, ele tá mais baixo ainda, né, do que o original. Tinha um cruzamento lá que ele era um bico assim, tipo, ele era pra passar água, né, e subida. Eu quase que deixei o para-choque lá do carro, praticamente, que arrancou toda a proteção de baixo do carro. Arrancou totalmente a proteção. Aí, deixa eu pegar aqui pra esquerda. Aí, com isso, arrancou todo o coisa, né? A parte de baixo, só que aí eu coloquei dentro do carro, né? E voltei. Aí quando eu vinha, quando chegava em 80 por hora, começava aquele ventão. Uma barulhada do vento batendo, para-choque e tudo, entendeu? Porque o para-choque ficou praticamente solto. O para-choque ficou totalmente solto. Aí veio batendo muito com o vento. Aí quando eu chegava em 80 por hora parecia que o carro ia desmontar. Aí eu andei 80 km assim, de volta, né? Aí hoje de manhã, hoje é um dia depois, né? É um dia depois, nem sei. O cara entra torto. Um dia depois, eu fui levar lá pro cara pra ver o que é que tinha acontecido, se quebrou muito a parte de plástico aqui. Aí ele olhou e falou, não, fique tranquilo que isso daí são as presilhinhas e a gente coloca em forca-gato, tá? Quando você tiver, melhor que você compre um para-choque novo, porque eu vou ter que comprar um para-choque totalmente novo. Até porque o meu tá muito arranhado, tá rachado, tá uma bagaceirinha. Eu vou mostrar depois pra vocês como é que ele tá. Porque eu dei uma encostada em um carro. Na verdade, o cara que deu uma encostada em mim, né? Ele tava dando um ré, não viu o meu carro que tava atrás e bateu. Aí amassou o capô um pouco e... Mas é besteirinha. Amassou o capô um pouco e o para-choque rachou totalmente. Aí vocês não acreditam. Eita porra. Não tinha um barulhaço, um barulho muito alto vindo do... Me fala, galera. Aqui é outro dia, né? Não terminei o vídeo, então eu vou, porque eu enrolei demais pra falar e eu vou continuar nisso aqui. Esse vídeo aqui na verdade era pra ir no domingo, só como eu não terminei, não tive tempo pra ir hoje, que é terça-feira. Então, eu achava, né, que a zoada do motor era a polia da corrente do ar-condicionado, da direção. Só que não. Quando o rapaz foi trocar não, né? Ele foi colocar no lugar o kart do carro. Ele usou lá um aparelho que escuta a zoada, né? Ele encosta no aparelho e ele encosta na peça e coloca no ouvido a outra parte pra ver se a zoada. E a zoada não era dos rolamentos da corrente e nem da corrente também. A corrente tava aparentemente boa. Aí aquela zoada toda era simplesmente porque a caixa de direção do carro tava faltando uns 2 dedinhos de óleo. E tipo, eu não tinha conhecimento que sempre tinha que manter ele no máximo, entendeu? Como ele tava acima do meio, eu achava que não tinha problema nenhum. Mas
assim que abaixa um pouquinho, a pessoa sempre tem que completar o óleo da direção. Como esse carro, a direção é elétrica, eu achava que realmente não tinha problema nenhum. Então foi isso, todo o problema do carro, faltando 2 dedinhos de óleo. O carro chega a estar mais silencioso. O problema é que eu guardo muita moeda aqui dentro desse carro. Eu guardo muita moeda aí, eles ficam esse barulhinho todo. Tô indo aqui jogar o lixo de casa numa parte que fica aqueles negócios amarelos. Tanto que tem até gente lá. Isso, todo o problema do carro, e eu quase enlouqueci. Eu ia até levar o carro para outra cidade aqui bem maior, que tem a concessionária autorizada da Ford, que eu procurei, viu? Achava que era corrente, não era, que era as polias, os rolamentos da corrente, não era. Eu tava chegando só dizer que era bomba d'água, mas se fosse bomba d'água já tinha dado um problema mais grave. Graças a Deus era só isso, era só 2 dedinhos faltando, mas mesmo assim eu tenho que trocar a corrente, porque o carro tá com a corrente original e ele tá chegando aos 100.000 km. Aí sempre pedem pra trocar com 120 por aí, isso aqui não é bom você confiar no manual. Que nem a troca de óleo desse carro. Esse carro é a seco, mas você sempre tem que trocar. A concessionária não, né? No manual fala que é pra você trocar com 120.000 km, mas você nunca faça isso. Você sempre troca ali quando tiver com até tipo esse câmbio que é caixa seco, automatizado, dupla embreagem, ou então um conversor de torque. Você troca sempre com 70, no máximo 80.000 km rodado. Que realmente o que dá mais problema no câmbio é você não trocar o óleo, falta de manutenção nele, porque óleo tem a data de validade dele e tem a qualidade dele, ele vai perdendo pelo tempo, né? Com o tempo, quer dizer, você sempre tem que trocar o óleo e sempre saber usar o câmbio. Câmbio automático, automatizado, você sempre tem que trocar ele de posição quando o carro estiver totalmente parado, né? Porque tem gente que tá andando pra frente, aí mal espera o carro parar, já engata a ré, aí dá aquele tranco no câmbio. Isso aí força muito o câmbio automático. Aí é aí que acaba quebrando o câmbio, entendeu? E quando você vai parar o carro, você vai, aperta no freio de pé, bota no N o câmbio, puxa o freio de mão, aí sim você coloca no P, porque com isso você vai estar colocando o peso do carro no freio de mão e não no câmbio. Isso aí também força bastante. Então era isso aí, galera, que eu queria explicar pra vocês. E depois eu mostro ali pra vocês de onde eu escutava a zoada certinho. Então é isso aí, galera. Valeu e falou. Até o próximo vídeo aí. Se inscreva no canal. Aqui, ó.